pelo corredor que eu já vou. Alô. Pedindo a proteção de Deus, iniciamos a sessão ordinária realizada pela Câmara Municipal de Andeara, em 7 de outubro de 2013. Passa a palavra ao segundo secretário para que faça a chamada dos senhores vereadores. Ana Paula de Oliveira, Paulinha, presente. Anésio Rodrigues Góes, presente. Antônio Marcos Rodrigues Batatinha, presente. Antônio Marcos Nascimento Júnior, presente. José Antônio Simão, presente. José Carlos Campeiro Zico, presente. Marcelino Lúcio da Silva Silas, presente. Paulo Antônio Cerezini, presente. Lúcio Carlos de Aguiar, primo, presente. Ana Paula de Oliveira, Paulinha, presente. Com a presença do governador dos vereadores, declaro aberta a presente sessão. Solicito ao primeiro secretário para que faça a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente. Olá, vereador Antônio. Já que é do conhecimento de todos, peço a dispensa da leitura da ata da sessão anterior. Pergunto, senhores vereadores, se todos concordam com a dispensa da leitura da ata. Coloco a ata em discussão. Não havendo discussão, coloco a ata em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está. Quem estiver, que se levante. A ata foi aprovada por unanimidade de votos. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das matérias constantes na pauta. A Magali vai ler. Projeto de lei número 19, de 30 de agosto de 2013. Dispõe sobre o plano plurianual do município de Andeara para o período de 2014 a 2017. Doutor Osílio de Londa Silveira, prefeito municipal de Andeara, estado de São Paulo, usando das atribuições que lhe são conferidas por lei. Faz saber que a Câmara Municipal de Andeara aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O plano plurianual do município de Andeara para o período de 2014 a 2017, constituídos pelos anexos 1, 2 e 3, constantes desta lei, será executado nos termos da Lei de Diretrizes Orçamentárias de cada exercício e do orçamento anual. Artigo 2º. A Lei de Diretrizes Orçamentárias de cada exercício financeiro indicará os programas prioritários a serem incluídos no projeto de lei orçamentária, com indicação da fonte de recursos, sendo que os montantes das despesas não deverão ultrapassar a previsão das receitas. Artigo 3º. O plano plurianual poderá ser alterado durante o período de execução, mediante lei específica de iniciativa do Poder Executivo, desde que indiquem os recursos necessários para tal. Artigo 4º. Nenhum investimento cuja execução ultrapasse um exercício financeiro poderá ser iniciado sem prévia inclusão no plano plurianual ou sem lei que autorize sua inclusão. O Poder Executivo, artigo 5º, poderá alterar as metas físicas e fiscais estabelecidas a fim de compatibilizar a despesa orçada com a receita estimada em cada exercício, de forma a assegurar o permanente equilíbrio das contas públicas e a conjuntura momento. Artigo 6º. Essa lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Em Andeara, 30 de agosto de 2013, assina o prefeito municipal, Dr. Osílio de Londa Silveira. Senhor presidente. Olá, vereador Antônio. Peço que o projeto vá para a ordem do dia, seja discutido e votado em primeira votação. Seu projeto chegou na casa dia 30 de agosto, ficou na secretaria, foi para a audiência pública dia 25, foi para as comissões e hoje vai para a ordem do dia para ser votado em primeira discussão. Projeto de Lei nº 20, de 30 de agosto de 2013. Estima a receita e fixa a despesa para o exercício financeiro de 2014 e da outras providências.
Dr. Osinho de Longa Silveira, prefeito municipal de Indaiá, estado de São Paulo, usando das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Indaiá aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Esta lei estima a receita e fixa a despesa do município de Indaiá para o exercício financeiro de 2014, nos termos do artigo 65, parágrafo 5º da Constituição Federal. Lei número 4.320/64, Lei de Responsabilidade Fiscal e Lei de Diretrizes Orçamentárias, compreendendo 1. O orçamento fiscal referente aos poderes do município, seus fundos, órgãos e entidades, da administração municipal direta e indireta, inclusive fundações instituídas e mantidas pelo poder público. 2. O orçamento da Seguridade Social, abrangendo todas as entidades e órgãos a ela vinculados. 3. O orçamento de investimentos das empresas em que o município, direta ou indiretamente, detém a maioria do capital social com direito a voto. Artigo 2º. O Orçamento Geral do município de Indaiá estima a receita bruta em R$ 29.318.000. E deste valor há uma dedução destinada à formação do Fundeb de R$ 3.627.000. A receita total estimada nos orçamentos fiscal, seguridade social e de investimentos, já com as devidas deduções legais, representa um montante de R$ 25.691.000, conforme quadro 1 demonstrado em anexo. O orçamento fiscal está fixado em R$ 19.106.000. Orçamento da Seguridade Social em R$ 6.585.000. Parágrafo único. A receita pública se constitui pelo ingresso de caráter não devolutivo, auferido pelo ente municipal, para alocação e cobertura das despesas públicas. Todo ingresso orçamentário constitui uma receita pública, podendo ser classificadas em receitas correntes e de capital, arrecadadas na forma da legislação vigente e especificadas no anexo 2, resumo geral da receita. Receitas correntes, 11.00, receita tributária, R$ 3.337.000. Receita patrimonial, R$ 410.000. Receita agropecuária, R$ 10.000. Receita de serviços, R$ 50.000. Transferências correntes, R$ 24.723.000. Outras receitas correntes, R$ 780.000. Total da receita bruta, R$ 29.310.000. Dedução para a formação do Fundeb de R$ 3.627.000. Total da receita líquida, R$ 25.683.000. Receitas de capital, alienação de bens, R$ 6.000. Transferências de capital, R$ 2.000. E total da receita de capital, R$ 8.000. Artigo 3º. A despesa será realizada segundo a discriminação dos quadros demonstrativos de órgãos, funções e subfunções. Natureza da despesa, cujos desdobramentos apresentam-se com os seguintes valores. Por órgãos, o orçamento fiscal, legislativo, R$ 740.000 e o executivo, R$ 18.366.600, num total do orçamento fiscal de R$ 19.106.000. O orçamento da Seguridade Social, legislativo, R$ 90.000, executivo, R$ 6.495.000, num total de R$ 6.585.000. Total geral da despesa do município, de R$ 25.691.000. Por funções, temos o orçamento fiscal, legislativa, R$ 740.000, na administração R$ 5.290.000, na educação R$ 7.800.000, na cultura R$ 80.000, urbanismo R$ 2.420.000, saneamento R$ 40.000, gestão ambiental R$ 25.000, agricultura R$ 580.000, transporte R$ 1.200.000, desporto e lazer R$ 150.000, encargos especiais R$ 530.000 e reserva de contingência R$ 250.000, num total de R$ 19.106.000. No orçamento da Seguridade Social,
função legislativa de R$ 90 mil, assistência social R$ 1.053 mil, previdência social R$ 400 mil e na saúde R$ 5.042 mil, um total do orçamento da Seguridade Social de R$ 6.585 mil. Total geral da despesa do município de R$ 25.691 mil. Por subfunções no orçamento fiscal, a ação legislativa de R$ 704 mil, administração geral R$ 3.970 mil, na administração financeira R$ 1.320 mil, alimentação e nutrição R$ 600 mil, ensino fundamental R$ 4.630 mil, ensino médio R$ 20 mil, ensino profissional R$ 250 mil, ensino superior R$ 230 mil, educação infantil R$ 1.995 mil, educação especial R$ 75 mil, difusão cultural R$ 80 mil, infraestrutura urbana R$ 100 mil, serviços urbanos R$ 2.320 mil, saneamento básico urbano de R$ 40 mil, preservação e conservação ambiental R$ 25 mil, promoção da produção vegetal R$ 380 mil, promoção da produção animal R$ 56 mil, abastecimento R$ 145 mil, transporte rodoviário R$ 1.200 mil, desporto comunitário R$ 150 mil, serviço da dívida interna R$ 380 mil, outros encargos especiais R$ 150 mil, reserva de contingência R$ 250 mil, num total do orçamento fiscal de R$ 19.106 mil. Orçamento da Seguridade Social, assistência à criança e ao adolescente R$ 250 mil, assistência comunitária R$ 803 mil, previdência do regime estatutário R$ 490 mil, atenção básica R$ 4.760 mil, vigilância sanitária R$ 92 mil, vigilância epidemiológica R$ 190 mil. Total do orçamento da Seguridade Social de R$ 6.585 mil. Num total geral da despesa do município de R$ 25.691 mil. Por natureza da despesa, temos no orçamento fiscal despesas correntes. Pessoal e encargos sociais R$ 7.501 mil, juros e encargos da dívida R$ 300 mil, outras despesas correntes R$ 10.084 mil. Despesas de capitais e investimentos R$ 891 mil, amortização da dívida de R$ 80 mil. Na reserva de contingência, R$ 250 mil, um total do orçamento fiscal de R$ 19.106 mil. Orçamento da Seguridade Social, despesas correntes, pessoal e encargos sociais, R$ 2.476.200. Outras despesas correntes de R$ 4.029.800. Despesas de capital e investimento, R$ 79 mil. O total do orçamento da Seguridade Social de R$ 6.585 mil. Total geral da despesa do município de R$ 25.691 mil. Artigo 4º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir, no curso da execução orçamentária de 2014, créditos adicionais até o limite de 20% da despesa total fixada por esta lei, a utilizar os recursos vinculados à conta de reserva de contingência nas situações previstas no artigo 5º, inciso 3º, da Lei de Responsabilidade Fiscal e artigo 8º da Portaria Interministerial 163, de 4 de maio de 2001. Realizar a abertura de créditos suplementares por conta do superávit financeiro, apurado em balanço patrimonial do exercício anterior, na forma do artigo 43, inciso 1 da Lei 4.320/64. Realizar a abertura de créditos suplementares provenientes de excesso de arrecadação, quando o saldo positivo das diferenças acumuladas mês a mês entre a arrecadação prevista e a realizada for efetivamente comprovada, considerando-se ainda a tendência do exercício na forma do artigo 43 da Lei 4.320/64. A abrir no curso da execução do orçamento de 2012 créditos adicionais suplementares para cobrir despesas vinculadas à fonte de recursos específicos, cuja
cujo recebimento no exercício tenha excedido a previsão de arrecadação e execução. A transpor, remanejar ou transferir, total ou parcialmente, recursos orçamentários de uma mesma categoria de programação, nos termos do inciso 6º, artigo 67 da Constituição Federal. Parágrafo 1º. Os créditos adicionais de que trata o inciso 1 poderá ocorrer de uma categoria de programação para outra ou de um órgão para outro, dentro da estrutura orçamentária. Parágrafo 2º. Entende-se como categoria de programação de que trata o inciso 6º deste artigo despesas que fazem parte da mesma classificação funcional, programática e que pertencem ao mesmo órgão e unidade orçamentária. Artigo 5º. Os órgãos e entidades mencionadas no artigo 1º ficam obrigados a encaminhar ao órgão responsável pela consolidação geral das contas públicas do município até 10 dias após o encerramento de cada mês as movimentações orçamentárias, financeiras e patrimoniais, para fins de consolidação das contas públicas do ente municipal. Artigo 6º. Fica o Poder Legislativo autorizado a suplementar, mediante ato da mesa diretora, as suas dotações, até o limite de 20% de seu orçamento, conforme lei orçamentária municipal, utilizando suas próprias dotações. Artigo 7º. Esta lei entrará em vigor em 1º de janeiro de 2014. Artigo 8º. Revogam-se as disposições em contrário. Em Andeara, 30 de agosto de 2013, assina o prefeito municipal, Dr. Osino de Londa Silveira. Da mesma forma, o projeto lido anteriormente vai à ordem do dia, primeira discussão e votação. Projeto de Lei nº 22, de 4 de outubro de 2013. Autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar convênio com o Estado de São Paulo, por intermédio da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, para os fins que especifica e da outras providências correlatas. Dr. Osino de Londa Silveira, Prefeito Municipal de Andeara, Estado de São Paulo, usando das atribuições que lhe são conferidas por lei. Faz saber que a Câmara Municipal de Andeara aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal de Andeara autorizado a celebrar com o Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, convênios e respectivos termos de aditamento, objetivando o recebimento de recursos financeiros para construção, reforma, ampliação e outros. Artigo 2º. As condições de execução do objeto de convênio serão estabelecidos no termo de convênio a ser assinado entre o Estado e o município. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Em Andeara, 4 de outubro de 2013, assina o prefeito municipal, Dr. Osinho de Londa Silveira. Senhores vereadores, seu projeto é de deliberação ou não? Senhor presidente. Palavra do presidente Antônio. Peço que o projeto vá para a ordem do dia, que seja discutido e votado nessa única sessão. O projeto vai para a ordem do dia. Indicação número 52/2013. Indicamos ao excelentíssimo prefeito municipal, Dr. Osino de Londa Silveira, para que faça estudos e planejamentos quanto à viabilidade de criar a Guarda Municipal de Andeara para maior segurança à população. Sala das sessões, 7 de outubro de 2013, assina os vereadores José Carlos Campelo e Anésio Rodrigues Góes. Indicação número 53/2013. Indicamos ao excelentíssimo prefeito municipal, Dr. Osino de Londa Silveira, para que faça estudos e planejamentos quanto à viabilidade de realizar o recap e sinalização das ruas dos bairros Jardim Alvorada e Bela Vista, que se encontram esburacadas e sem sinalização. Sala das sessões, 7 de outubro de 2013, assina os vereadores José Carlos Campelo e Anésio Rodrigues Góes. Indicação número 54/2013. Indicamos ao excelentíssimo prefeito municipal, Dr. Osino de Londa Silveira, para que faça estudos e planejamentos quanto à viabilidade de determinar ao setor competente a compra de uma balança digital para pesagem das gestantes, adultos e crianças na Unidade Básica de Saúde de Ideolândia, pois a balança usada para tal procedimento em referida unidade é bastante antiga, correndo-se o risco de o usuário acidentar-se. Da mesma forma, a sala das sessões, 7 de outubro, assina os vereadores Anésio Rodrigues Góes e José Carlos Campos. As indicações estão deferidas e serão encaminhadas ao senhor prefeito. Não havendo mais nenhuma matéria, passaremos agora ao pequeno expediente. Cada vereador terá 3 minutos para fazer uso da palavra.
Vereador Zico. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores presentes, boa noite. Primeiramente, quero agradecer a presença da professora Elaine Facchini, pela presença dos alunos, Paulo Tirapelli, César. E vou falar as minhas indicações rapidinho. Primeiro, foi feita a indicação, prefeito, faça estudo e planejamento quanto à possibilidade de colocar guarda municipal, porque não deixa de ser também segurança para a nossa população e um reforço para os nossos policiais. Também recape e sinalização no bairro Bela Vista, no Jardim Alvorada, onde no momento não tem sinalização e as ruas estão cheias de buraco. Então já é o momento de fazer o recape e também colocar sinalizações. E por último, uma balança digital lá no posto de saúde de Holanda, que, como já foi dito, a balança que nós temos lá hoje, uma balança, acredito que já tem mais de 25 anos, antiga, e hoje em dia uma balança digital iria resolver o problema, tanto para pesar os adultos, crianças e também gestantes e as pessoas que forem necessárias. Muito obrigado. Vereador José Antônio. Três minutos. Boa noite, nobres colegas, público aqui presente, quem está nos assistindo pela internet, meu boa noite. Eu só quero fazer uma colocação a respeito desse convênio está sendo celebrada entre o governo do estado e a prefeitura, que é para o término de uma construção que está ali já há muito tempo. Eu creio que muitos daqui de Andiara nem se lembra mais daquele prédio do lado de cima do centro recreativo, um prédio que foi levantado e não acabado. Então eu quero parabenizar aí a administração por ter conseguido este convênio e terminar ter um centro de convivência do idoso. Acho que vocês estão lembrados onde fica aquele prédio lá, né? Muitos nem se lembram mais daquele prédio lá. Então eu quero agradecer aí o empenho da equipe que conseguiu esse convênio para o término daquele prédio, que é o centro de convivência do idoso. É só, senhor presidente. Vereador Marcos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários dessa casa, a todos os presentes, a professora e todos os alunos. Já sabia disso, alguns alunos foram homens para mim, é muito alto para a gente. Recebemos a todos também que nos assiste pela internet. Eu só queria falar um minutinho ao presidente, a todos que nos estão ouvindo. Hoje à tarde eu estive com o senhor prefeito, e naquele momento ele passou para nós, que em breve ele vai vir para essa casa de leis, um projeto aí de uma compra de uma área na cidade de Iberolanda para a construção de mais uma creche naquele lugar. Uma área mais ou menos de 15 mil metros quadrados, onde eu usará por volta de 1.000 metros e poucos para a construção da creche, já ganha pelo governo. E o demais que sobrar nas áreas será investido na própria cidade, no próprio distrito. Então, a gente parabeniza mais uma vez o senhor prefeito por mais uma conquista que em breve estará ali na mão da população daqui do distrito.
E como o Zé Antônio disse, né, a gente já sabe desse projeto aqui, que em breve também esse orçamento será muito valioso para a fertilidade do Rio. Muito obrigado. Vereadora Nelson. A gente parabeniza mais uma vez o senhor prefeito. Com a palavra, senhor presidente. Mas... senhor presidente, novos colegas, público presente, boa noite a todos. É, eu queria também aqui congratular com o vereador Zico com a questão das indicações do recap das ruas. Muitas pessoas têm reclamado com a gente a questão do bairro, o recap, a sinalização, né? Então é uma coisa muito importante que a gente faz essa indicação para que o seu prefeito ou o setor competente para que tome providência do mais rápido possível a que resolva esse problema. E também a questão da balança do posto de saúde de Holanda, como o vereador Zico falou, é uma balança que já faz 20 e tantos anos, é uma coisa muito importante, que é muito antiga, e ela traz um problema muito sério. Às vezes você vai pegar uma pessoa idosa, está subindo a balança, é uma balança que ela já está velha e pode, às vezes, provocar até um acidente. Questão da Guarda Municipal, acho que é uma coisa muito importante. A gente sempre tem reivindicado e cobrado, que resolveu isso, não é só agora, já as problemas. E administrações passadas a gente também tem feito a cobrança. Eu acho uma coisa muito importante hoje, vocês vejam a questão do jovem, adolescente. Está difícil. Então, eu acho que a questão da Guarda Municipal é uma coisa muito importante. Ela vem só beneficiar e vem só ajudar a comunidade, as famílias, e não só, como também a Polícia Civil e a Polícia Militar. Eu acho que é uma coisa muito importante, uma coisa que deve de se fazer um estudo para que possa a desenvolver a Guarda Municipal no nosso município, muitas vezes até através da nossa comarca. E eu acho que é uma coisa muito importante. E não só, como também a questão do prédio, que ele não explica qual o assunto, né? Construção, reforma, tal, mas não explica onde é. Então, como o vereador Zé Antônio explicou, eu acho que é uma coisa muito importante. Eu acho que é uma coisa muito importante, porque aquele prédio se desenvolve. Muitas vezes os prefeitos recebem as verbas que vêm do Estado e gastam o dinheiro e depois a verba fica para lá. Então gastou o dinheiro, fez o que fez, o resto fica. É o que aconteceu com aquele prédio, é o que acontece com o nosso ginásio poliesportivo, que eu acho que vocês devem saber. Um ginásio poliesportivo que todo mundo conhece, sabe? Um ginásio poliesportivo é uma quadra muito grande, coberta, tem quadras de tênis, tem de vôlei, tem piscina, tem tudo. E infelizmente faz 4 anos que foi construído um campo de bote e acabou, está lá no campo de bote até hoje. Então eu espero que o senhor prefeito, através desse convênio, venha a terminar essas obras. Porque a mesma coisa daquela obra que já passou 2, 3 administrações, vereador, 3 minutos. Nós temos aí essa outra. Tudo bem, senhor presidente, eu falo no momento determinado. Tá? Muito obrigado. Consulto, senhor doutor. Não havendo mais matéria, passa o intervalo regimental. Consulto, senhores vereadores, se a sessão pode prosseguir normalmente, será feito intervalo. Solicito ao segundo secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Ana Paula de Oliveira, Paulinha, presente. Anésio Rodrigues Góes, presente. Antônio Marcos Rodrigues, nossa tia, presente. Antônio Marcos Nascimento Júnior, presente. José Antônio Simão, presente. José Carlos Campeiro, Zico, presente. Marcelino Wilson da Silva, Silas, presente. Senhor Antônio Cerezini, presente. Wilson Carlos de Aguiar, primo, presente. Passaremos agora para a ordem do dia. Coloco em discussão o projeto 19/2013. Projeto em discussão. Não havendo discussão, coloco em votação. Quem estiver de acordo, permaneça como está. Quem estiver de solicito, o projeto foi aprovado. Coloco em discussão o projeto 22/13.
Projeto em discussão. Não havendo discussão, coloco em votação. O projeto foi aprovado. Unanimidade. Paulo Oliveira, Paulinha, presente. Coloco em discussão o projeto 22/13. Projeto está em discussão. Não havendo discussão, coloco em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Não havendo mais nenhuma matéria, passo agora para a explicação pessoal. Cada vereador terá 5 minutos para fazer uso da palavra. A palavra está aberta. Palavra, vereador Paulo. Boa noite a todos, pessoas que nos honram com sua presença, vocês que estão na internet. É o seguinte, eu gostaria primeiro que essa casa de leis aqui, através do senhor presidente e dos vereadores, mandasse um ofício à ouvidoria do Banco do Brasil para que eles colocassem, durante pelo menos o horário comercial do banco, que é das 10 às 16, um funcionário para atender as pessoas lá no setor de autoatendimento, que é ali no caixa eletrônico. Porque até o vereador Silas esteve presente esses dias, há muitas pessoas, principalmente idosos, no começo de mês, e aquelas que não são esclarecidas, que ficam aguardando um funcionário do banco para poder fazer o serviço ali. E o banco, nós sabemos que todos os bancos estão com lucros monstruosos e até uma falta de respeito com a população, principalmente de Andeara, e do Banco do Brasil, que eu mais estou ali presente, é uma falta de respeito que está sendo feito com a população andearense. Porque geralmente são pessoas de idade que não podem ficar muito tempo em pé, nenhum banco existe ali para a pessoa ficar sentada. Eu acho que essa casa de lei deveria fazer um ofício à ouvidoria do banco para que seja tomada a providência. Outra coisa, eu quero pedir desculpa a todas as pessoas do setor de educação que sexta-feira agora tiveram uma reunião pela manhã tratando de assuntos do município. E eu disse um dia anterior que eu fui indagado por duas professoras que eu não estava sabendo da reunião que estaria no dia seguinte. E infelizmente eu peço desculpas mais uma vez porque eu não lembrei, porque no dia 16 do mês passado nós recebemos aqui, até nós assinamos o convite para estarmos presentes aqui na Câmara Municipal. E infelizmente eu não lembrava desse convite, peço desculpas mais uma vez. E que das outras oportunidades estarem presentes, porque é de assunto do interesse do município e nós, como representantes, deveríamos estar presentes. Outra coisa, eu quero parabenizar a Associação Comercial, juntamente com o Lions Club, por ter feito nesse final de semana uma festa na Praça da Matriz aí, para a garotada de Nhandeara. E eu acho que nós, aqui como representante do povo, nós temos que estar presentes nesse evento. Eu, infelizmente, eu não pude estar presente. Assim, eu, se não me engano, acho que foi o Batata e o vereador aqui, o presidente, o Júnior, que estiveram presentes. Eu vou também, são coisas que no começo a gente fica, eu tinha compromisso anterior com a minha família e não pude comparecer, mas eu, mais uma vez, eu quero agradecer a todas as pessoas da Associação Comercial e a todos os vários clubes que se dispuseram a fazer essa festa para as crianças. E para finalizar, a outra coisa que eu quero, como vereador do PT, eu quero parabenizar a presidente Dilma por ter feito a doação de milhares de máquinas agrícolas em todo o Brasil. Em Andeara foi contemplada com uma retroescavadeira do programa PAC 2 e, se eu não me engano, está sendo disponibilizado para Andeara do governo federal mais de 2 milhões de reais. Isso daí, tem pessoas que criticam, um partido critica o outro, mas nós temos que ver que em Andeara está sendo muito bem beneficiada pelo governo federal. E para finalizar, eu estava presente no velório do senhor Bibiano, de madrugada, eu estava pensando o que a classe política vem fazendo ou fez pelos moradores, pessoas que prestavam serviço em nossa comunidade. As famílias aqui estão muito bem beneficiadas há muitos anos. Eu acho que chegou a hora de nós, como políticos, talvez presentes representantes do povo, nós
pensarmos em alguma coisa de homenagear. Eu estava pensando, seja o que algum diploma, alguma coisa, o serviço que essas pessoas prestavam. Por exemplo, o Paulo Sandro, aquele que faleceu há pouco tempo, para se servir essas pessoas, não gosto de ficar se falando de direcionado. Eu acredito que nós temos hoje um veículo muito bom que é a internet. Se deu caso, de as coisas que essa pessoa fez no município, o que essa família prestou de serviços ao município e para o serviço da nossa terra. É hora de nós sentarmos a nossa política e começar a ver esse lado também. Eu quero dizer a todos que o trabalho do vereador é um pouco desgastante em relação ao que a população pede para nós. Às vezes, o que nós fazemos aqui nessa Casa de Leis, para ser agraciado à população, não depende de nós. E muitas vezes também não depende do prefeito. Ou seja, pelo tempo ou pela possibilidade econômica do município. Mas eu quero falar para a população que nós, eu acredito, nós, novos vereadores, como eu tenho certeza, estão fazendo o melhor possível para que Andeara seja uma cidade próspera. Muito obrigado. A palavra continua ali. Com a palavra, senhor presidente. Boa noite, novos pares, público aqui presente, aos funcionários dessa Casa de Lei, aos que nos assistem através do trabalho online. O Zico tem falado ali sobre o guarda municipal. Essa foi uma das primeiras indicações que eu tenho feito na primeira sessão de 2009 também sobre o guarda municipal, quando já havia grande necessidade na cidade, devido a nossa cidade ficar bem próxima às margens da rodovia. As necessidades aumentaram muito mais ainda, e toda pessoa que passa pelo trevo, ela fez o trevo, entrou na cidade, ela já está ganhando o centro da cidade. Então, uma cidade que tem todo o movimento, várias pessoas que descem, até para os próprios presídios de Mirandópolis e Rio Grande, acabam passando pelo nosso comércio. Isso já tem prestigiado no local que eu trabalho à noite, na lanchonete. Essa indicação eu já tenho feito também desde a primeira sessão de 2009. Quero parabenizar também ao Lions Clube, através do seu presidente Dilson Barbassa, a Associação Comercial, através do seu presidente Almeida também, pela festa do Dia das Crianças. Essa festa ainda segue sexta e sábado também na praça. Sobre a festa de reis, aqui tem um primeiro nada mais, nada menos que o primo que possa falar sobre essa festa, a data que eles saem, a data que eles chegam também, o primo deve estar falando hoje sobre isso aí. Sobre o que o Paulinho falou também, do Banco Brasil, a gente estava presente lá, falei ainda com o Paulo. Paulo, a gente precisa ver isso aqui, falar com o gerente, com essas pessoas competentes, aqui, que a gente fica ali na caixa, as pessoas de tarde, olhando para a gente, querendo alguma coisa. Nós podemos fazer, a gente diz, vamos fazer essa caixa. A gente acaba fazendo, eu não sou capaz de fazer essas coisas aí. Então, através do presidente, a gente podia fazer uma indicação também, a ouvidoria do Banco Brasil, para que colocasse um funcionário. Não é só o Banco do Brasil, não, os outros bancos também têm esse mesmo problema. O que eu tenho que dizer é isso, e muito obrigado. O trabalho do vereador, a palavra continua bem, é um pouco desgastante em relação ao que a população pede para nós. Às vezes, palavra, o que nós fazemos aqui nessa Casa de Leis, Silas Gastou aqui, foi bom que a população, a gente fala sobre a festa que nós vamos fazer agora em novembro, dia 17 de novembro, convidar todos que estão presentes, o festeiro Manfim, né? Eu faço parte da Companhia de Reis também. Passei em várias casas da cidade, fomos bem recebidos, daí o lance de Andeara aqui, Floreal essa semana, mas a zona rural de Andeara também é Andeara. Então, estou convidando a todos para dia 17 de novembro, às 8h30 da manhã vai ter o terço com a Companhia de Reis, depois vai ter várias companhias apresentando durante o dia, depois o almoço o dia inteiro também até a noite. E quem puder ir e comparecer, a gente fica muito contente. E também quero lembrar que o Paulinho fez uma coisa muito boa,
é sobre essa máquina que a prefeitura ganhou. Fazendo um presente muito grande que a nossa presidente deu. E a gente tem que agradecer muito. É só isso que eu queria falar. Muito obrigado. A palavra continua livre. A palavra é o vereador Marcos. Bem, eu gostaria também de dar uma palavra aqui a respeito da próximo final de semana, dia 13 do 10, né, haverá a cavalgada aqui em Andeara, uma cavalgada que há muito tempo, cada dia, cada ano que passa, ela fica melhor, né, mas que também ao senhor presidente pudesse aqui mandar um requerimento para eles ali, alguma coisa, que dissesse para eles ali. Na última cavalgada que teve, senhor presidente, teve muitos acidentes, muitos jovens embriagados, certo? Então, pelo preço que a gente viu aí, o preço da camiseta, do almoço, né? É um valor um pouco que alto, então que eles providenciem um pouco mais de segurança, né? Até porque a gente viu na última vários jovens nos hospitais tomando determinado tipo de remédio. Então, gente, é lamentável a gente ver os jovens nossos hoje infeccionados em bebidas, em drogas. Então, é muito triste para nós ver esse tipo de coisa. E também não podemos também deixar de existir esse tipo de eventos por esse tipo. Então, que deve ter um maior rigor e para que eles, a diretoria lá, então, possam poder ver um pouco mais, não sei o que eles devem fazer, ou junto ao policiamento, sei lá. Eu sei que tem que olhar um pouco mais, porque realmente na última foi uma catástrofe desse lado. Tá? Quanto à máquina, lá eu estava presente em Araçatuba, foi a pedido do senhor doutor Odilon, prefeito, né, do presidente da casa, fui junto com o vice-prefeito Laci e vai ser de suma importância para o município uma máquina nova. Isso aí, senhor presidente. A palavra continua livre. Não havendo mais ninguém queira fazer uso da palavra. Senhor vereador, senhor presidente. Palavra, vereador Zico. Senhor vereador, presidente. Tem que ser me ligeiro. Senhor presidente. Mais uma vez, boa noite a todos. Eu gostaria de dizer algumas coisas aqui a respeito dessa autorização do Executivo celebrar com o Estado de São Paulo, por meio da Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social, convênios, respectivos termos, tá? Isso é importante. Só que eu entendo da seguinte forma, todos os prefeitos que passam pela administração, ele faz a sua parte. Nem todos terminam de executar aquilo que era desejado. Tanto é que o prefeito está indo para 5 anos, muitas coisas foram começadas e não foi terminado. Então, 6 anos, né, vereador? Então, todo prefeito tem seu valor e todos procuram fazer o melhor. Então, eu só acho assim, que teria que pegar e terminar o que começa. Porque começar é muito fácil. Aí começa aqui, começa lá, começa outro lá e assim vai. Começa, termina. Porque a partir do momento que começou a fazer as obras, né, executar as obras, foi liberado recurso. Né? Então, para não ficar pelas metades, termina, vai começando, vai terminando. Fica uma coisa mais organizada, no meu entendimento. Porque a gente vê, começou várias coisas, só que não terminou. Por exemplo, aquele ginásio lá Polo Esportivo. Está lá, a gente sabe que está fazendo, mas o processo é muito lento. E como foi dito, o ginásio poliesportivo, no meu entendimento,
merecia uma quadra coberta. Já que vai fazer, faz uma coisa digna, uma coisa boa. Faz uma quadra, um campo de bote, um campinho de futebol. E cadê uma quadra coberta, que Andeara uma cidade, vamos dizer, exemplo da região, modelo? Nós não temos uma quadra coberta, merecia uma quadra coberta. Um ginásio poliesportivo, altura de Andeara, faz uma coisa. Falar que não teve tempo é mentira, que teve. 5 a 6 anos, acho que é tempo suficiente. Agora, começa uma coisa, começa outra, não termina. A gente sabe que esbarra em certas burocracias, sim. Só que no meu entendimento, muitas vezes, é falta de organização, de planejamento. Verona e Belanda está lá. Pronto, praticamente. Só que não inaugura. Né? Então, e a gente é cobrado pela população. Como o vereador Paulo disse, muitas vezes não depende de nós. A gente está aqui, a gente cobra as coisas, só que quem acaba de definir tudo, determinar, é o prefeito municipal. Tem pessoas que entendem, tem pessoas que acham que é o vereador, que muitas vezes é falta de empenho do vereador dessa casa de leis. Na verdade, não é. Então, eu acho que, para ficar uma coisa mais bem organizadinha, deveria começar e terminar. Ia ser muito bom para todos nós. Também, eu gostaria, mais uma vez, pedir ao prefeito municipal que autorize, que disponibilize um carro para a Deolanda. Eu já falei nessa casa de leis, os mesmos problemas que Andeara tem com saúde, e Deolanda também tem. E eu vejo, sinceramente, um descaso muito grande com o povo de Deolanda, porque se aqui tem problema, ela também tem. Eu não vejo um vereador nessa casa de leis concordar, ou pelo menos tentar ajudar, resolver. Está todo mundo benzido aqui dentro. Não abre a boca, não fala nada. Pergunto para vocês, Deolanda não merece um carro para atender a população, gente? Quem é que falou aqui? E concordou e ajudou pelo carro? Ninguém fala nada. Ninguém. Sabe? E não só isso, como muitas outras coisas. Então eu fico assim, aborrecido e triste de ver a postura. Por quê? Casa de leis tem força. Se o vereador tivesse união de pedir as coisas, não para o pessoal, não, para o município. Se eu estivesse falando bobagem aqui, eu até entendo, mas não. Estou pedindo as coisas para a Deolanda. Pede as coisas para a Deolanda, mesma coisa que falar para as paredes. Prefeito, não sei. De repente é porque o vereadorzinho que está pedindo, ele não atende. Só que não é eu, para mim, é para a população de lá. Agora, eu acredito que se os vereadores ajudassem, muitas coisas resolveriam. Só que, infelizmente, não tem esse apoio. Conclui, vereador. Então, basicamente, eu queria dizer é isso. É que termina essas construções que começam. Porque começar é muito fácil, terminar é que é difícil. Então, começa e termina. Porque aí fica uma coisa mais organizada. E seria muito importante para toda a nossa população. Muito obrigado. A palavra continua livre. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Anésio. Eu quero aproveitar o embalo do vereador Zico aqui, que o tempo é limitado, infelizmente aqui nós não podemos falar mais do que 5 minutos. Da questão de Deolanda, quando o Zico fala, hoje eu agradeço o Zico, que o Zico foi transferido para a Deolanda, por motivos de vingança política aí. Ele foi transferido para lá e eu só tenho que agradecer o Zico, que em Deolanda, graças a Deus, nessa parte da saúde, não menosprezando quem lá estão, são muito bons funcionários, mas em termos de saúde, em Deolanda veio a ganhar com o vereador Zico. Não gostaria que fosse por essa maneira, mas e hoje está aqui um companheiro que vê os programas que a gente tem na Deolanda e ajuda. E o Zico falou uma coisa muito bem falada aqui. E Deolanda tem problemas muito mais do que em Andeara. Porque em Andeara tem um problema, o hospital está a 200 metros, 300 metros, 500 metros. E Deolanda está a 10 a 12 quilômetros, para vocês terem uma noção. E é menosprezado. E falta de veículo não é. Eu não sei se todos vocês sabem, e uma coisa que nós, vereadores aqui, temos que cobrar, o senhor prefeito fez campanha política com 8 veículos que comprou há 1 ano e 2 meses. E eu pergunto para vocês sabem onde está trabalhando os veículos?
E o prefeito falou muitas vezes, um recurso próprio, ninguém sabe, né? E ninguém levanta a mão aqui quando o vereador Anderson entrou com o requerimento para saber onde estão os veículos, o que está fazendo os veículos, precisa do veículo ele anda, foi votado contra para que ninguém ficasse sabendo. Então, essa é a verdade, acho que nós temos que tomar uma posição, porque está muito feio. Então, hoje eu andei comprado um veículo e todo mundo sabe que foi comprado outro veículo e ninguém sabe onde está. Tenho certeza para vocês que baterias estão estragando, é dinheiro público. E foi feito, está no ar, está gravado em DVDs, em propagandas, R$1 milhão. Então é isso que a gente se revolta. É isso que a gente se revolta. E outra coisa também, quando o vereador disse da creche, ó, eu fico tão contente e satisfeito quando se fala que vai fazer uma creche. Mas para vocês terem uma noção, a creche nossa de Ideolanda, não menosprezando os funcionários, mas ela foi aberta com funcionário que varria a rua. Não temos sequer um concurso público para pôr um funcionário adequado, para pôr ela funcionar conforme precisa ser funcionada. E agora eu vejo, falar, construir outra creche, ótimo, parabéns, mas que coloque aquela que lá está, que coloque aquela em funcionamento. E nós, vereadores aqui, cala-se todos, não é por aí. E outra, como eu disse, da questão da terceira idade lá, ótimo, parabéns, faz várias gestões lá, começou e não terminou. Como vocês vejam, várias obras, como eu disse, do ginásio poliesportivo. O ginásio poliesportivo, que eu entendo, tem todos esses requisitos. Uma quadra de tênis, de vôlei, piscina, tem tudo. Para a terceira idade, tem. Nós vimos lá no campo de bote que muitas pessoas já morreram, coitado, com vontade de jogar uma bote, não teve nenhum prazer. Nós temos um fundo social aí que faz 5, 6 anos está aí. Não é falar mal, é falar a realidade. E a realidade muitas vezes dói para o político. A CDHU, 5 anos, 5 não, tem 2 do Nelson, com 6, 8 anos. O pobre daquelas pessoas que lá foram contempladas, estão esperando sua casinha até hoje. Ah, faz 8 anos. Então, quer dizer, era para ter rompido o contrato há muito tempo já para trás, feito nova licitação, vai enrolando e enrolando pela rede. Então, essas coisas que nós temos que cobrar. Então, eu fico muito satisfeito com o tempo quando se fala de fazer uma nova creche. Mas eu pergunto, para que fazer, construir uma nova creche? Se aquela que lá está, não funciona como precisa funcionar. Esses dias, saía a menina que era babá das coisas, para lavar a roupa para fazer a comida. Outro dia, a chefe não apareceu, vai uma pessoa, né? Infelizmente, gente, tem que botar as coisas para fazer engorde, não é assim. Nós temos um caminhão de reciclagem de lixo aí, faz 4 anos, Sebastião Lopes está no segundo caminhão que ganhou do estado. Agora, o caminhão nosso, tá, vocês sabem onde está o caminhão de reciclagem de lixo? Ninguém sabe. Vereador, 1 minuto. Não, o tempo está aqui, senhor presidente, eu estou acompanhando. Eu também sei marcar. É, e outra coisa, vocês veem os carros, vocês veem tudo isso daí. Mesmo com o velório de Ideolanda, faz 5 anos, lá está, foi feito lá embaixo. Lá não tem mais sequer para ser inaugurado. Parece uma pessoa, muitas vezes a gente escuta até, já ligado o prefeito, ver se vai virar lá na casa dele, não vai ver lá. Isso a gente escuta lá dentro. Então, quer dizer, é tratado como escravo, tratado assim, sabe? Agora, quando é para pedir o voto, todo mundo conhece, todo mundo sabe, todo mundo agrada, todo mundo fala bonito. Você entendeu? Então, essas coisas que a gente não admite. Está aí o caminhão da reciclagem, está lá os 8 veículos, que tem muita gente que nem sabe que veículo que é. Dinheiro público, que foi falado no ar. Nós compramos com recurso próprio, 1 milhão. E Ideolanda necessita de um veículo lá, que muitas vezes cai uma pessoa lá, não tem um veículo, tem que ligar para a Indiara para descobrir onde está a ambulância, aonde está a ambulância, para ir lá em Ideolanda se correr. Quer dizer, é tratado com descaso. Vocês têm uma noção, o posto de saúde ficou 2 anos lá para ser reformado. E reformou, muito bem, bonitinho, está lá, hoje não tem uma sala para atender a médica, tem que esperar um sair para o outro atender. Tem lá uma balança que está aqui, reivindicando uma balança que custa minaria. Então, sabe, essas coisas que não devem acontecer. E eu espero que a reta escavadeira seja aproveitada, que, como o Paulinho disse, o governo federal deu para todos os municípios, o governo federal hoje é caminhão basculante, o governo federal dá patroa, dá tudo. Ela fica muitas vezes aí, à exposição, em vez de ser aproveitada. Então, eu espero que essas coisas modificam. Vocês terem que ver a situação do federal. Está lá para ser concluído? Estou concluído. Está mal concluído. E não tem sequer uma iluminação, não tem nada, infelizmente. E outra coisa, só queria, só para encerrar, senhor presidente, questão, quando o vereador Paulo disse
na reunião que a gente teve segunda-feira, eu, pelo meu conhecimento, até ainda conversei com a secretária Magali, eu acho, não sei se o vereador pode ver lá certinho, que aqui lá nós temos uma autorização para o recinto da Câmara, numa reunião para o dia tal, tal. Embaixo, eu tenho a cópia em casa, está lá, aguardo confirmação e data. Então, quer dizer, que lá não é um convite, eu até discuti, não é um convite. Tanto é, não é um convite, como que os mais interessados no plano diretor do município é o prefeito, vice-prefeito, né? E na reunião, eu não sei se alguém sabe se vira o prefeito, vice-prefeito, os vereadores não estavam, na verdade, nenhum. Né? O presidente da Câmara, ninguém estava. Então, as coisas têm que ser bem explicadas. Eu não sei, chamaram os professores, que inclusive até os professores vieram aqui, pensando que ia encontrar o prefeito para tratar de uma outra reunião. Não era nem do plano diretor. Então, sabe, umas coisas que precisavam assim, ser mais esclarecidas também. E o plano diretor é uma coisa importante, eu participei do reunião. Só para concluir, senhor presidente. Não, vamos concluir, velho. Eu participei de uma reunião do plano diretor, uma coisa que ficou muito assim, mal explicada. Os professores vieram, foi a única entidade que participou, foi a única. Mas vieram também sem saber que era do plano diretor. Então, quer dizer, não foi convite. Se fosse convite, olha, eu convido vocês para o plano diretor e tal, tal. Então, eu quero deixar bem claro para que depois não saiam as conversas errada pela rua distante. Então é isso que eu tinha que dizer, senhor presidente. Eu peço desculpa aí se a gente alterou, porque muitas vezes a gente fica aborrecido demais, porque a gente vê muitas coisinhas e na realidade a verdade é outra. Boa noite a todos, muito obrigado. A palavra continua livre. Com a palavra, senhor presidente. A palavra, vereador Zé Antônio. Só quero dar algumas respostas. Eu concordo com o vereador Zico a respeito da balança digital. Realmente necessita o centro de saúde. A balança é esta que o paciente sobe em cima, ela não balança. Ela é fixa. E essas antigas, elas têm aquele movimento, a pessoa pode até cair. Como disse o vereador Onésio, o termo lá das quadras estão já praticamente terminadas, não é poliesportivo, sim, é um centro esportivo. E como o vereador disse, aquilo dali tem 2 anos de construção. Não é igual um centro de convivência, como muito bem disse o vereador, várias administrações passaram e não terminou. Eu não gosto de citar nome de administrações passadas, porque todos deram o seu melhor. Mas como foi dito pelo vereador, eu estou dizendo aqui. A questão da quadra coberta, realmente, Yandeara merece. E digo a vocês de primeira mão que já foi conseguido aí um convênio com o governo federal para a construção de uma quadra coberta no município de Andeara. Como disse o vereador, diz que Ideolanda está esquecida. Eu não concordo com o vereador. Ele falando que o velório lá está demorando. Se Ideolanda tem 100 anos, tem 100 anos que Ideolanda nunca teve um velório. Não é porque ele está demorando 3 ou 4 anos para ser concluído que o vereador deva falar desse tom. É uma obra com dificuldade. Ali existe recurso próprio da administração. A nossa arrecadação do município é pequena. Não é só lá que existe esse investimento. Lá foi feito também na praça da CDHU. O centro de saúde de Holanda foi construído, se eu não me engano, em 88 para 90. Depois de 20 anos que o centro de saúde lá foi ser reformado e ampliado. Como disse o vereador, passou várias administrações ali. E não fez nenhuma reforma e ampliação.
Esta vez. Se tem algum problema, alguma dificuldade, o que vai se fazer? A gente tem que ir corrigindo. Então, eu gostaria de dizer, as obras, como disse o vereador, começa e não acaba. Mas essas obras são obras de grande porte. As casas da CDHU, como disse o vereador, passou várias administrações, nenhuma sequer fez a terraplanagem. Ali já está concluído, metade das casas já estão concluídas. E teve ali um problema de percurso com a construtora, onde todos sabem que teve que se parar ali para poder rescindir contrato e fazer uma nova licitação. Agora, se a administração passasse essa, sem fazer nada ali, aí sim eu concordaria com o vereador. Várias obras estão na cidade ali sendo feitas. O relógio nosso municipal está concluído. Reforma da rodoviária concluída. O trevo nosso municipal, e aliás tem 75 anos, se eu não me engano. 85. Nunca ninguém fez o rebaixamento do trevo ali. Está sendo feito agora. Entendeu? Mas foi o empenho da administração em cima para poder conseguir. Senhor vereador, o senhor está falando, eu respeito o senhor. Então eu só quero dizer a vocês, gente, que administração nenhuma consegue começar uma obra e terminar ela em tempo recorde. Existem muitos meios, muitos prazos a ser cumprido, e é onde que acontece esse problema. No mais, eu quero convidar a todos para a quermesse da capela de Nossa Senhora Aparecida, ali na nossa cidade de Andeara. A todos, meu boa noite. A palavra continua livre. Não havendo mais nenhum vereador que fazer uso da palavra, vamos fazer um minuto de silêncio para as almas Neuza Fontealba, Valdecir Matias Oliveira, Valdemar Marquezim, Antônio José Leles, Bebiano Ribeiro, José Carlos Deolindo. Convoco, senhores vereadores, para a próxima sessão, dia 21 de outubro de 2013. A sessão está encerrada.